A gente vai utilizar para esse projeto um pedaço de bicicleta. Pé de vela de bicicleta é essa peça aqui que fica os pedais agarrados. O que a gente vai ter que fazer é levar isso aqui para a forja e envergar esse lado que está envergado para lá. A gente vira ele para o outro lado. Nada impede você de cortar aquela parte e soldar de novo, sem problemas. Para não dificultar as coisas, então vamos usar aqui uma barra roscada. A gente pega duas porcas dessas e vamos utilizar lá na base. Bora cortar então. Ele não pode ser muito comprido aqui essa parte e nem muito curto também, senão vai ficar ruim para a gente trabalhar. Uma outra pecinha que eu vou precisar é um pedacinho daqueles que a gente cortou. A gente só dá por cima e fica mais fácil na hora de prender. O que a gente vai fazer aqui é soldar essas duas porcas aqui e a gente vai usar a própria ponta mesmo como ponto de apoio. É importante que sejam duas para aumentar a resistência e que elas estejam paralelas, ó. As linhas das porcas precisam estar paralelas. Então eu fui e enrosquei até o final para que ele fique alinhado. No geral eu gostei bastante do resultado, deu um grampo bem grande. Se você gostou, deixa aquele like. Ah, e deixa uma dica aí de um outro projeto fácil e legal assim pra gente fazer aqui no canal.